Meu nome é Lourival Delfino, vampiro da rede, guardião das ruas. Tenho 61 anos e sou aposentado. Eu estou fazendo esse vídeo para chamar a atenção da nobre presidente da CCJ, Bia Kicis. O nobre deputado Eduardo Bismarck fez a PL 5320 de 2019. E o que, que é essa PL? Ela insere o parágrafo 4 ao artigo 833 da Lei 1305, de 16 de março de 2015, que institui o Código de Processo Civil para tornar absolutamente impenhoráveis os vencimentos, os subsídios, os soldos, os salários, as remunerações, os proventos de aposentadoria, as pensões, os pecúlios e os montepios, o seguro de vida, a pequena propriedade e outros. Ela insere o parágrafo 4, a palavra absolutamente. Eu, Lourival Delfino, estou pedindo socorro a todos os integrantes, membros, titulares e suplentes da Comissão de Constituição e Justiça e Cidadania, com ênfase, é lógico, na presidente Bia Kicis, no qual já tivemos uma reunião com o seu assessor, Bernardo. Nós, aposentados, já sofremos com tanta injustiça. Tirar o nosso salário não é só tirar nossa dignidade, é nos matar aos poucos. Fica agora na consciência dos nobres deputados fazer o que tem de ser feito. E acredito que, como não tem impacto financeiro, creio que não há dificuldades.